Bom, a Force One surgiu em 2016, tá? Foi minha primeira unidade, foi em Cianorte. Em 2018 a gente abriu a segunda unidade em Maringá. Aí depois a gente acabou indo para o estado de Santa Catarina, né? E estamos voltando hoje aqui na nossa 10ª unidade da rede, tá? A segunda unidade de Maringá. E estamos super felizes, né? O público aí abraçando a Force One com muita força. A galera ficando muito impressionado com esse projeto. Eu não tinha dúvidas de que isso ia acontecer, porque realmente a gente depositou muito carinho, muito trabalho, muito capricho, meses de planejamento para a gente chegar nesse resultado. E é gratificante a gente ver que o público reconhece isso daí. E dá para ver mesmo que o espaço aqui chama muita atenção, né? Tanto pela parte de aparelhos, mas como o espaço em si parece que tem uma aura mais diferente das convencionais que a gente vê em Maringá, né? Perfeito, Murilo. Também assim, ó, agradeço o teu feedback. A Force One trabalha muito para realmente passar essa visão, sabe? A gente quer deixar esse ambiente um ambiente aconchegante, né? Então, assim, toda a parte de luminotécnico, som, estrutura, equipamento, layout é pensado nisso. E a nossa equipe, ela é focada justamente para atender com o máximo de alegria, para atender os nossos clientes bem, independente da escolha. Dentro da Force não existe público ideal, não existe perfil. Todo mundo é muito bem aceito e muito bem-vindo, né? Não à toa que a gente é academia do seu jeito, que a gente consegue atender muito bem a galera que está começando a atividade física, a galera que gosta de vir aqui às vezes fazer só um cardio, ou fazer uma aula de pilates, de alongamento, de abdominal, ou fazer uma aula de spinning, que a gente chama a sala própria para isso, ou propriamente para vir aqui malhar meia hora, uma hora, o tempo que for, a gente vai estar aberto à disposição para atender da melhor forma possível. A gente tem dois planos, o plano Club por R$ 139,90, onde você pode treinar nas nossas duas unidades, na unidade da Mandacaru e aqui agora na Teixeira Mendes. E a gente também tem o plano ONI por R$ 129,90. A única diferença dos dois planos, que você pode acessar toda a unidade, praticar todas as modalidades, é que o plano Club você pode trazer quatro convidados e treinar nas duas academias.